Fala aí, pessoal! Muito boa noite a todos! Começando aqui mais uma transmissão, indo para a terceira transmissão da noite, o nosso terceiro treinamento especial aqui, junto com a galera do Portal do Trader. Maravilha vê-los todos aqui. Fala aí, Jana! Muito boa noite, Ivan Trade, Educa Mid, Alan Nóbrega, sala cheia, hein? Meu grande amigo Chico, Eduardo Becker. Olha só, transmitindo simultaneamente aqui também para o Portal do Trader. Pelo Portal do Trader para o Instagram. Fala aí, Wellington, muito boa noite aí. Deco Silva, Augusto Ximenes é aluno TNT. Fala, Lucas, muito boa noite, galera. Sejam todos muito bem-vindos. Aqui quem vos fala no portal é Caio Sasaki. E hoje a gente vai falar um pouquinho aí sobre a rotina de alguns traders que participam com a gente aqui no dia a dia, né? Vocês vão começar a conhecer a jornada de algumas pessoas. E a gente convidou aí para dividir um pouco dessa noite com a gente. Lembrando aí que nos últimos dias a gente falou de bastante técnicas, táticas, muito mindset, né? Bastante coisa importante. Tratamos de colocar o pé do pessoal no chão, porque tem muita lorota, muita ilusão em cima do trading. E a gente sabe que se trata de um processo. Você precisa estudar, entender um pouco de técnica, de gestão de risco, se aperfeiçoar. E é um processo contínuo, né? Maravilha? Bom, turma, áudio, transmissão, imagem, como é que está para vocês? Espero que esteja tudo ok aí. Léo está a postos aqui do meu lado. Martinha também, lá no fundo. Enfim, todo mundo aqui, junto, reunido. Galera que está acompanhando aqui pelo Insta, já já eu estou terminando, porque já é difícil pilotar uma tela só, né? Quer dizer, aqui já tem quatro telas. Imagina pilotar um celular a mais, eu não tenho tanta coordenação motora para isso. Mas, quiser continuar, fica o convite para acompanhar pelo portal do Trader. E se não puder assistir agora, não tem problema, esse webinar vai ficar gravado. Maravilha? É isso aí. A gente se encontra então direto no portal. E a todos os presentes, como é que está o som aí? Fala, Gustavo Slyman. O Slyman é um dos TNTs que vai bater um papo com a gente daqui a pouco. Até mais. Quem está por aqui? Ivan Trade. Fala aí, Silvano. Show de bola, galera. Pessoal chegando aos poucos. Deixa eu ver o que o backstage está falando comigo. Dia de trade de vocês, galera. Como é que foi, hein? Quem operou hoje aí? Como é que foi o dia de vocês? Espero que tenha saído tudo em ordem. Aqui no escritório, a gente teve um 2-1 aqui. O Martinha fechou para frente. E eu fechei para frente. Hoje, o Léo, ele apanhou um pouquinho. Isso faz parte. Acho que, em média, o Léo manda bem pra caramba. Mas tem dia da caça de educação hoje, pelo jeito. Não foi o dia dele. Faz parte. Nada que possa comprometer aí um longo prazo, né? E de vocês aí, galera? Fala aí, Ricardo Posser, no final do dia foi loss. Legal, Renan Trader pegou 200 pontos de gain no índice. Show de bola, hein? Bacana. Deixa eu ver a galera do YouTube também, né? Tô jogando aqui na outra tela. Turma do YouTube, quem puder, acompanha a gente aqui direto pelo portal. Vocês vão gostar bastante da transmissão aqui. O chat. Bem mais infra, né? De qualquer forma, ó, tá aí o link pra galera do YouTube também. Show de bola? Hamilton Bekele foi ótimo, mesmo não pegando a pancada do Santander. Olha só. Sabe que à tarde eu não tava operando dólar, não. Eu fiz a minha meta, ultrapassei. Atingiu. Fiz o dobro, na verdade, do que eu estava pensando de manhã, como alvejando. E isso porque eu operei só de manhã, não operei à tarde, não. À tarde, nossa senhora. O dólar deu uma bela de uma disparada, né? Fala, Jana, não operou hoje, mas ontem tomou loss. Faz parte. O importante é seguir o plano de trade e ter disciplina para parar quando tá perdendo, né? Fala aí, Fer Calero. Buenas noches. Fala, Trader Boy. Hoje foi fraco, mas pelo menos vai dar para pagar um pastel com caldo de cana para a namorada. Show de bola. É o que importa no fim das contas, né, cara? Para pagar o almoço já é alguma coisa. Bom, vamos lá.
feliz aí por ver que o pessoal está participando, o pessoal está envolvido, e é isso aí. Eu gostei bastante dessa troca, porque através dessa troca a gente consegue evoluir bastante, tá? E o mês de vocês, pessoal, como é que tem andado aí? Mês bom, tá caminhando para frente? Como é que vocês estão desempenhando aí nesse fevereiro? Fevereiro é um mês curto, né? Tem que tomar bastante cuidado aí, porque é um mês curtinho, ele encerra logo. É, Paulo Gomes, com essa alta do dólar foi o paraíso. Não tô tão feliz assim, não, cara. Tem uma viagem aí para fazer e eu tô torcendo pro dólar cair. O dólar tem que cair, velho. O dólar em alta não tem batido meta aí, mas eu quero ver dólar em queda, hein? Viviane de Souza, mês bom até agora, show de bola. Trata para não entregar esse mês nos dias ruins, né? Gestão de risco na veia, galera. Bom, eu gostaria de começar também, aproveitando esse momento aqui, para parabenizar os novos alunos TNTs, tá? Eu vi que chegou uma leva muito boa, será um prazer fazer parte aí da rotina de vocês. Gostaria então de parabenizar, dar as boas-vindas para Camila, é isso? Camila Sampaio, Washington Contiero, ao Eduardo Santiago, caramba, assim de pessoal com sobrenomes latinos, Lorena Guimarães, seja muito bem-vinda ao TNT, Bruno Monte, Danilo Mendonça e Luciano Ferreira. Muito obrigado aí por confiar no nosso trabalho e da nossa parte pode ter certeza que a gente vai entregar o melhor que a gente pode, né? Você está contando com uma equipe aí, cada um com pelo menos 10 anos de mercado. Então, o time aqui é parrudo, parrudo, dá quase não, dá mais de um século somado aqui as experiências do time e do portal, dá mais de um século, né? E muita gente pediu, pessoal, para a gente explicar melhor o que é o programa Trader Nível 3, né? Ao longo do dia, algumas pessoas perguntaram. Enfim, eu acho que uma das formas mais simples de explicar é fazendo uma demonstração, tá? Rapidamente, então, não devo demorar. Só para mostrar. Estamos aqui no site do portal, né? O aluno TNT, ele vai ter acesso ao curso, no caso aqui é o TNT 8, né? Página do curso tem um vídeo de introdução, uma aula inaugural, e aqui vocês têm acesso a todos os módulos. Lá no finalzinho de todos os módulos, tem acesso também a uma sala TNT, que é uma sala exclusiva dos alunos, né? Não é todo integrante do portal do Trader que consegue acessar, somente alunos TNTs, e uma videoteca também, onde ficam gravadas todas as aulas passadas do portal, né? Tem aqui, ó, Tio Becker, teve aula aqui com o Caio Sasaki, aula com o Vata, que já foi aluno do TNT, Marta Matsumura, Marcos Moore e por aí vai, tá? Quer entender um pouquinho das aulas? Vamos pegar aqui uma aula bacana, que é a aula de Trading Plan, que muita gente pergunta, né? Acessei o módulo 5, caí bem na aula de Trading Plan, aqui. É, toda a aula, ela tem um vídeo explicativo, os vídeos não costumam ser longos para a aula não ficar enfadonha. É acompanhado de um texto de apoio abordando esse assunto. No final, tem sempre uma pergunta de fixação, tá? Em que você testa o seu conhecimento. Se você dá uma resposta errada, ele te avisa, não é bem isso. Então você pode aí testar outras respostas para ver se você aprendeu, né? Tem algumas perguntas de fixação, espaço para você perguntar para os professores. E enfim, aulas bem complexas. Bem completas, aliás. Nesse caso, como uma aula de Trading Plan, eu acho bem bacana é que a gente elaborou aqui uma planilha que o aluno pode baixar e usar para o acompanhamento dele no dia a dia, tá? Então segue aqui, ó, uma aula bem interessante. E tem uma planilha sobre futuro, sobre ações, sobre um plano de evolução contínua. Esse aqui foi evoluído bem. Na próxima semana teremos aula sobre isso, que ajuda a calcular quantos contratos você opera por dia, qual a margem operacional. E tem aqui também um diário de trade, né, onde você anota ali suas operações, o ativo que operou, se foi compra ou venda, entrada, saída, a tática que colocou, operação, observação e assim por diante. Maravilha? Bom, se for o caso, eu volto a falar mais um pouquinho daqui a pouco, tá? Agradecer aqui também pelo Thiago Biscaro, acabou de se tornar um TNT, seja muito bem-vindo, Thiago. E hoje a gente vai bater um papo, então,
com algumas pessoas que passaram por essa jornada, ou na verdade estão no meio da sua jornada. Na verdade, que como se trata de uma trajetória de evolução contínua, a gente nunca para de estudar, né? A gente sempre quer fazer melhor, cada vez melhor. Então, eu mesmo constantemente estou revisando meu plano de trade, a forma como eu operava um ano atrás não é a forma como eu opero hoje, as técnicas que eu utilizo também não são as mesmas. Então, a tendência é que a gente siga em constante mutação. Até porque o mercado, ele é dinâmico, né? E o que funciona hoje pode não funcionar tão bem amanhã. Então, é importante o trader ele desenvolver aí uma certa dinâmica, um certo jogo de cintura para poder se adaptar, não é mesmo? Fala aí, LN Trader perguntando: o aluno tem acesso a quanto tempo ao TNT? O aluno ele tem acesso a 8 meses a partir da data em que ele faz a inscrição. Só que no final ele recebe um e-mail com instruções para que ele renove essas inscrições, essa inscrição sem nenhum custo adicional. Então, em média, um aluno TNT ele passa mais de um ano dentro do TNT, se assim ele desejar, e podendo aí, inclusive, estender-se aos períodos seguintes, tá? A gente fala um pouquinho sobre esses benefícios também, inclusive dentro da página do curso. Turma, tô aqui com o Léo hoje, com a Marta. A gente vai bater um papo aqui com alguns alunos. Vocês já devem tá vendo eles, né? O primeiro deles, deixa eu até botar o fone aqui, é o Pimenta, Rodolfo Pimenta. Ele vai contar um pouquinho da história dele, como que ele chegou nesse mercado. Enfim, como é que tá o áudio aí? O Rodolfo, tá me escutando? Para mim tá perfeito, meu, dá para ouvir hoje? Dá. Alto e claro no som aí. Ah, beleza. Obrigado aí pela participação em primeiro lugar. E, enfim, o Pimenta, conta pra gente um pouco da sua história, como é que você veio parar no mercado, o que que você fazia antes, ou faz ainda hoje, em termos de atividade profissional. Enfim, acho que um pouco da sua história é bem-vinda nesse primeiro momento. Beleza. Obrigado pela chance de estar aqui também, né, participando com todo mundo. Eu sou Rodolfo Pimenta, eu sou formado em Relações Internacionais. Perambulei muito por aí, tentei concurso público, daí faz 5 anos mais ou menos que os concursos de nível geral estão, qualquer nível superior pode fazer, né, os federais estão paralisados por conta de orçamento e tudo mais. Cheguei aí para fora do país estudar coisa de mercado financeiro, para importação e exportação, parte de finanças. Voltei, abri uma empresa, não deu certo, como muita gente por aí. Daí estava trabalhando de Uber e ao mesmo tempo numa empresa de planejamento financeiro. Só que eles trabalhavam mais com seguros e previdência e planejamento básico. Só que eu comecei a me interessar pela parte de médio e longo prazo, né? Tá, a pessoa faz isso e depois ela faz o quê? E a maior parte dos meus clientes, que eram mais velhos, queriam realmente essa outra parte, né? Que não era o foco da empresa. E comecei a estudar, comecei a acompanhar o portal, comecei a ver outros canais também e fui testando na loucura que muita gente vê, né? Ah, é fácil, faz um scalp aqui, você ganha 20 pontos aqui, então se fizer 100 operações no dia, você vai ganhar 2 mil pontos. E se você perder 20, você ainda está 80 favorável. Daí, de maio até começo de agosto, eu perdi um bom dinheiro, assim, tentando umas coisas aleatórias. Daí eu até tinha queria antes me inscrever no TNT que teve, acho que em maio ou abril, que teve uma turma antes, que eu comecei em agosto. E eu comecei, na verdade, a operar no dia 30 de julho. Foi uma segunda-feira, se não me engano, depois do casamento de um primo meu. Falei, ah, tô sabendo mais ou menos aqui nada, na verdade, né? Vou ter o curso ao mesmo tempo, então vou começar na conta real de verdade em agosto. E tô apanhando muito, não é fácil, para quem tá começando, não tem a mínima noção. Só que 200% de dedicação é pouco, então assim, eu não tô trabalhando com mais nada, tô tendo todo o tempo disponível para isso. E o mercado, uma coisa que sempre falam que é uma verdade intrínseca. Na verdade, o mercado te testa a todo momento. Você vai se conhecer da melhor forma possível e da pior forma possível, principalmente. E eu cheguei no fundo do poço e não, aqui não dá mais. Eu estou tendo conhecimento técnico, mas eu preciso me aprimorar em todas as outras facetas da minha vida, porque vai refletir no mercado também. Porque eu sendo uma pessoa mais consistente em termos de pensamento, de atitude, de rotina. São coisas que eu aprendi dentro do curso, conversando com os professores aqui todo dia. Então, assim, cara, não é à toa que quem está mais de 10 anos no mercado e vive realmente disso,
faz praticamente a mesma coisa, né? Tem uma sequência lógica para ser seguida, tem um esforço lógico para ser seguido e um tempo de aprendizado. Então eu tô gostando muito e para mim está sendo crucial. Legal, Pimenta. Em termos práticos, cara, fala para o pessoal o que que você opera e um pouco das técnicas que você utiliza aí no seu dia a dia. Então, é até um pouco complicado, porque para muita gente que não está sabendo direito, né? Tem o padrão de candlesticks, que é o padrão mais comum de gráfico. Eu comecei também, voltei a atuar com ele, porque eu gosto muito de price action. Já vi que a principal coisa para eu operar no índice futuro, né? Que eu não gosto de operador, não me dei certo. Questão de o meio ponto fica na pedra e não desenvolve, mas também porque eu não tinha conhecimento suficiente na época. Então, eu opero muito padrões gráficos, baseado em candlestick, e agora eu estou voltando a um gráfico que eu conheci lá no começo, que é o gráfico de Renko, que é um gráfico um pouco mais difícil de ver gente operando por aí, e eu tento muito fazer um balizamento, né? Como eu estou querendo me especializar realmente em price action, que é a ação do preço, independente do ativo, independente do tempo, mas ele segue uma noção no tempo, porque ele forma padrões gráficos, figuras. E daí eu consigo combinar, pelo menos, ter uma noção como o preço está se comportando no tempo e qual que é realmente o comportamento do preço independente do tempo. É uma coisa que está sendo um pouco difícil para mim ainda. Mas o que está sendo mais difícil para mim é combinar a minha necessidade de seguir o plano, realmente, independente do que acontecer, que é um plano que eu tracei, ninguém pôs uma arma na minha cabeça e falou, ó, segue aí. E é isso que está me evitando de ficar positivo nos últimos 3 meses. E eu tô num trabalho muito grande que em janeiro eu ferrei tudo, em dezembro eu ferrei tudo, em novembro foi o desastre que me fez mudar realmente. E esse mês eu já bati 2 vezes quase na minha meta, que era de janeiro. Já voltei, seguindo a estratégia de quando eu perder, diminuir a mão, ver a volatilidade do mercado e tô bem confiante que esse mês eu vou conseguir. Oh, bacana. No seu caso, deu para perceber, não só o seu caso, né? Todos os TNTs que a gente vai bater um papo hoje, deu para ver uma evolução bem clara, foi muito legal. É claro que a gente teve pessoas entrando em níveis diferentes, alguns, como vocês vão ver, já faz um tempo um pouco maior que já estão acompanhando o mercado, mas é bem interessante ver como vocês mudaram de uns poucos meses para cá, né? Desde que a gente começou a acompanhar essa turma de imersão mais de perto. Bom, dentro do TNT, o Pimenta, fala para a gente o que você mais se identificou, o que você gostou, acredita que colaborou mais para a tua evolução no mercado. Eu, quando comecei a pesquisar, eu pesquisei acho que uns 7 cursos diferentes. E o TNT, o que me chamou a atenção, além de acompanhar o portal, né, quando era parte de análise, ainda era junto, era totalmente junto, era um site só, né? Que agora tem essa parte de análise, a parte e a parte só voltada para o educacional, é uma coisa que batiam, até quando você era analista ainda, CNPI, o pessoal falava, a questão do psicológico é muito importante. E eu nunca vi, assim, no tempo que eu estava pesquisando, outras pessoas, outros cursos se preocupando tanto com essa parte. Como que tudo é permeado por isso e tudo, seja a gente como trader, pessoa física, seja a decisão que o cara vai tomar no mercado pela operadora X, ABCD, são tudo questões de decisões que as pessoas tomam. E, querendo ou não, isso está baseado em a gente se controlar e não querer mandar no mercado, que isso a gente nunca vai fazer. E ter essa noção de que pessoas que estão há tanto tempo no mercado e realmente vivem disso, em conjunto conseguem criar conseguem criar um conhecimento que fica disponível, né? A gente não precisa mais ficar horas e horas batalhando livros em bibliotecas. A internet é um grande facilitador para isso. E a quantidade de material e horas-aula gravada e aulas ao vivo são umas coisas bem diferenciadas para mim. Show de bola, cara. Show de bola. É bacana ver, né, esse caminho, essa... vamos dizer assim, essa evolução e como ela é gradativa. O que eu acho mais interessante é que vocês, com o tempo, vocês começam a notar onde vocês estão errando e começam a trabalhar de forma mais centrada, mais focada justamente em cima do ponto, vamos dizer assim, ponto fraco. Bom, não vou tomar muito mais do seu tempo aí, Pimenta, eu sei que você tem um compromisso. Obrigado, gente. Obrigado pela participação. Tá? E para vocês não cansarem de ver minha cara aqui na frente da tela, vou chamar um pouquinho a Marta vai tocar um papo aí
com mais um dos alunos do TNT. Boa noite, Martinha, tudo bom? Boa noite, Sasaki. Boa noite, pessoal. Tudo bem com vocês aí? É, eu vou seguir o papo aqui, então. Eu vou chamar a Kel para conversar comigo, com a gente aqui um pouquinho. Vou pedir para ela falar algumas coisinhas sobre o curso TNT. Kel, eu tenho umas curiosidades para você. Eu até ia te pedir um feedback depois, mas aproveitando a ocasião, eu vou pedir agora. Conta para mim o que surpreendeu no curso. O que você sentiu que você mais evoluiu? Eu já vi, tá, a sua evolução, mas eu queria saber a sua percepção em você, né, em relação ao curso, em tudo que você aprendeu, que está aprendendo. O que mais melhorou? E alguma dificuldade que você sente que você precisa trabalhar e que você tem a ferramenta necessária dentro do grupo para você continuar? Ah, eu acho que com certeza foi o psicológico, sem dúvida nenhuma. É, quando eu comecei, eu, assim, logo quando você começa, você já faz alguns pontos, você já consegue ganhar alguma coisa. Essa não é a parte difícil, na verdade, no mercado. Eu achei que a parte difícil é você conseguir manter e não, tipo, devolver tudo e perder ainda mais, que é o que eu estava fazendo. E quando eu entrei no curso, eu tive bastante suporte com isso. Não só com indicação de livros e de aulas e etc. Mas, assim, todo mundo junto, né? Tipo, cada vez que você precisa de ajuda, vocês estão lá e ajudam. Eu me lembro quantas vezes eu mandei falando, nossa, tô nervosa, mexi meu stop, e levei uma chamada de atenção ali durante a operação. Então, assim, esse suporte no momento, enquanto você está operando, faz muita diferença, ajudou demais. E assim, não só tipo uma pessoa dizendo para você, ó, faz isso, mas uma pessoa te explicando, entendendo a sua dificuldade. Eu achei que isso fez muita diferença e foi realmente uma coisa que eu já tinha feito cursos antes e eu não tinha encontrado em lugar nenhum. E são coisas que você aplica no trading e aplica na vida, né? A gente comenta aqui, eu escuto muito o Sasaki falar disso. E, gente, vou falar para vocês, tá? Eu faço parte da equipe, né, desse grupo que ajuda os alunos e tal, que a gente produz conteúdo, grava aulas, escreve textos e tudo. Só que eu também estudo o TNT, né? Eu sou uma pessoa de muita sorte mesmo. Eu consigo acessar todo o conteúdo, então eu conheço o trabalho dos meus colegas. Então, eu sei do que você está falando, Kel. Assim, esse apoio, realmente, ele é imprescindível e faz total diferença. E tem alguma outra coisa que você aprendeu dentro do TNT, que, óbvio, você aplica no trading, mas especialmente sobre a parte psicológica. Você já aplicou isso ou percebeu alguma diferença em outra, alguma outra área da sua vida que tem influenciado no seu trading? Já. Primeiro que eu não tinha o hábito de meditar, e de tanto todo mundo falar de meditar, eu peguei esse hábito e faz muita diferença. E segundo, a ideia de raciocinar antes de fazer as coisas. Isso eu comecei a levar para a vida inteira, sabe? A história de, no trade, eu não raciocinava direito para entrar. A hora que eu via que o movimento estava rápido, eu pensava assim, ah, ainda dá para eu pegar também. E daí entrava no fim do movimento. E também quando já estava dentro da operação, eu tinha aquele negócio de, acho que eu vou mexer meu stop. Acho que eu vou deixar um pouco maior ou menor e ficava mexendo sem parar. Não pensava antes de fazer e não confiava no meu próprio, na minha própria linha de raciocínio, não confiava no que eu tinha determinado. E conforme eu fui aprendendo isso, assim, de confia no que você já analisou, confia no que você já fez e pensa antes de fazer, eu comecei a levar isso para a vida também, sabe? Foi um comentário aqui em casa outro dia. Meu marido falou para mim, eu percebo que quando você está sob pressão, agora você senta, espera, pensa antes de fazer as coisas. E é, tipo, eu comecei a evoluir nisso, não só no trade, como pessoa mesmo. Ah, que legal. Olha, gente, esse depoimento eu acho muito interessante também, porque a gente fala aqui sempre, né, que todo o seu comportamento fora do trade vai influenciar no trading. A Kel, eu toquei nesse assunto para ela falar justamente porque ela é uma pessoa que eu acompanho de perto e até quando ela falou dessas chamadas de atenção, eu fui uma das que fez isso, né, Kel? E, assim, é porque nós aqui, né, eu, o Sasaki, o Léo,
Nós já passamos por muitas dificuldades que vocês hoje passam, né, de iniciante, só que a gente não tinha esse suporte. E eu nem estou reclamando, tá? Eu acho que talvez, se eu tivesse tido esse suporte, talvez eu não fosse tão boa de ajudar alguém que precise, como a gente faz isso hoje, assim, e com muita propriedade, né? Porque a gente sabe como que pode ser nocivo para o comportamento e para conta mesmo, literalmente no seu dinheiro, porque isso vai influenciar a tua tomada de decisão no trading e tal. Então, essa parte de comportamento, de ajustar a mente, o psicológico, ou de meditar, ou enfim, de fazer alguma outra coisa que funcione, tem gente que não medita, enfim, encontra outra maneira de fazer isso, como isso influencia de verdade e como isso impacta no dinheiro, literalmente. Tem gente que acha que não tem a ver, mas tem tudo a ver, viu, gente? Assim, o que você é fora do trading... E quando você senta na frente da sua plataforma e faz, você é a mesma pessoa, né? Então você vai seguir os mesmos padrões. Então, obrigada, Kel, pelo teu depoimento. Eu espero que eu continue assistindo a sua evolução. Eu já percebi muita coisa que você mudou assim para melhor, inclusive a tranquilidade que você tem demonstrado ultimamente. Eu lembro que no começo você ficava ansiosa e falava muito da operação e criticava muito as suas operações. Hoje você pensa melhor, né? E executa melhor as suas operações, sabe por que entrou, por que saiu, por que foi estopada, por que ganhou dinheiro. E isso é muito importante. Agora, eu queria até... acho que vai tirar muita dúvida das pessoas que não conhecem o TNT direitinho. Théo, a gente ensina setup no TNT? Não. Viu? É isso. A ideia é realmente essa. Então, os alunos TNT, galera, eles são ensinados a operar a própria maneira. Nenhum dos alunos que estão aqui, eles operam algum setup que a gente ensinou, cruza média ou rompe, não sei o que lá. Né? Não é isso. Né? A gente ensina realmente a pessoa a se entender e criar o próprio modo de operar. O principal desafio, na verdade, é fazer as pessoas pensarem, né? Pensarem de forma estratégica, porque o mercado, ele não é uma receitinha de bolo que vai funcionar nele. Na verdade, é você analisar e reagir de forma estratégica aos movimentos que o mercado apresenta. Então, para isso, é necessário você saber pensar. E não é uma coisa trivial, né? Você precisa dominar uma série de técnicas e combiná-las de forma bem, vamos dizer assim, bem orquestrada. Desculpa, Kel, eu acabei te cortando, mas... Imagina. É que uma coisa que eu achei muito legal é que, assim, não é dizer, tipo, não é só que vocês não ensinam setup, mas vocês explicam certos setups de uma forma que a gente entende por que que a gente não deve usar só aquele setup. Isso é uma coisa que eu acho legal. Porque tem lugar que eles simplesmente mandam você usar aquele setup e pronto. E tem lugar que simplesmente diz, não usa setup nenhum. Uma coisa que eu achei muito legal foi que nas aulas eu vi explicando como funcionavam esses setups e por que a gente não devia ficar só usando. Quanto que até podia dar... Uma coisa que para mim fez muita diferença. Que bom, nossa, isso é ótimo, acho que já mata a dúvida de metade da galera que às vezes acredita que vai entrar no TNT e acredita que a gente vai ensinar como que eu opero, como o Sasaki opera, não, a ideia não é essa, a ideia é, por exemplo, a gente aqui mostrar para a Kel várias técnicas e várias ferramentas para ela escolher como ela vai usar, é o que o Sasaki falou, ensinar ela a pensar estrategicamente, combinar isso com o perfil dela, e tirar dinheiro do mercado do jeito dela, né? Porque eu tiro do meu jeito, o Léo tira do jeito dele, o Sasaki do jeito dele, a Kel do jeito dela. Então, isso é realmente... Acho que isso é realmente único, e o TNT tem isso muito forte, né? A gente levanta muito essa bandeira do... Cara, opera por você, porque se você não operar por você e sobreviver, não tem como. Você vai ficar mudando de setup em setup até quando, né? Você fazer uma coisa mecânica. Tem que ser realmente uma coisa pensada. Bom, acho que é isso, Kel. Obrigada pelas suas respostas. Você quer falar alguma coisa para alguém? Tirar alguma dúvida de alguém que está aí no chat? Deixa eu ver se alguém perguntou alguma coisa. Quer perguntar? E aí depois eu passo a bola pro Léo. Deixa eu só dar uma olhadinha aqui. A Denise está perguntando?
Tem algum aluno TNT que consegue aplicar o curso e ter sucesso tendo uma outra atividade como principal? Eu tenho muita dificuldade em trabalhar o psicológico, mas também não consigo ficar 100% olhando o mercado. Tenho que fazer uma operação rápida, ficar posicionada em ações e voltar ao trabalho, que hoje ainda é minha atividade principal. Olha, Denise, essa é a realidade de muita gente que está no mercado financeiro, né? Eu acho que eu, o Sasaki e o Léo, nós conhecemos mais gente que fica full-time nisso porque a gente está dentro desse meio. Mas a gente sabe que tem muita gente que divide a atenção entre uma fonte de renda, né, e o mercado financeiro, que é outra, que seria outra fonte. No curso TNT, o que você vai aprender? A dosar de uma maneira correta que te deixe em paz, literalmente, que deixe tranquila de participar do mercado financeiro, que não necessariamente precisa ser o trading de curto prazo, não precisa ser o giro, e que te deixe em paz para fazer o teu trabalho que hoje você faz, que é a tua atividade principal. Então, nada te impede de ser uma pessoa que trabalha fora e tem o seu investimento em mercado financeiro, tá? Seja uma renda fixa, seja uma carteira de ações de longo prazo, fundo imobiliário, enfim. O TNT, ele não é só um curso para traders, ele tem muito forte isso, essa formação, porque nós fazemos isso aqui, mas dentro do curso, gente, são 8 meses de curso, tá? Vocês vão aprender a imensidão, a vastidão que é o mercado financeiro, que não necessariamente precisa ser ficar comprando índice dólar o dia inteiro, não é só isso. Então, Denise, eu penso que o curso ele pode te enriquecer muito, assim, de ideias, principalmente, para poder fazer, para organizar melhor a sua vida e você conseguir, de um lado, trabalhar para fazer o seu dinheiro, e do outro lado, pegar uma parte desse dinheiro e fazer o dinheiro trabalhar para você, que é o melhor dos mundos. Ok? Respondido aí? Acho que é isso, né? Obrigada, Kel, mais uma vez, e eu vou passar a bola agora pro Léo. Valeu, Martinha, valeu, Kel. Pô, acompanho de perto aí esse pessoal. É sensacional ver esse tipo de evolução deles aí. Isso que eles nem vieram para cá, hein? A gente nem dá umas porradas neles para eles melhorarem. Mas a maneira deles pensarem, a maneira que eles entraram, comportamental, tudo isso mudou muita coisa, evoluiu muito. Essa energia de você ficar perto com traders profissionais, de você acompanhar o trabalho, seja em vídeos, online, você assistir esse curso que são, a Marta acabou de falar, 8 meses, né? Não é um curso que você vai pegar e você vai devorar, você vai ler um livro de 50 páginas no final de semana. E sim, um preparatório para você enfrentar todos os tipos de mercado. Não é simplesmente você pegar um setupzinho, que ela acabou de falar, você simplesmente sentar, estudar e ficar preparado para o mercado. Então, aqui, vou até aproveitar, vou entrevistar o Lucas, aqui, ó, cheio de celebridades, né, entrevistando os alunos. Lucas, está na área aí? Tô sim, Léo. Fala, Lucas. Boa noite aí. Valeu por dedicar aí um pouquinho do seu tempo à noite para participar aqui com a gente. Eu queria perguntar para você aí, que você conte para o pessoal aí, como é que você caiu no mercado aí? Conta a sua história, como é que você chegou aqui inicialmente. Nossa, é meio longa. Não precisa contar em detalhes, assim, uma bíblia, né? Tal, né? Eu fazia faculdade antes, só que eu fazia integral, fazia no interior. E... mano, eu odiava aquele curso, só que por ser universidade pública, pressão da família, etc. Aquele negócio, levava com a barriga, mas levava. Até que, por causa da faculdade mesmo, eu descobri mercado financeiro no geral, principalmente bancos, e eu decidi que eu queria trabalhar em algo voltado para bancos. Aí nisso, enquanto eu pesquisava isso, eu acabei descobrindo o mercado financeiro mesmo, o day trade. Na verdade, eu tinha visto antes o Forex, descobri que não é uma boa ideia, então assim, pelo menos para iniciante. E a partir disso, eu comecei a me dedicar muito mais a estudar o mercado financeiro do que a graduação em si. Até que foi quando eu percebi que eu realmente queria isso para minha vida, eu não queria continuar na graduação, independente do que acontecesse. Aí surgiu a oportunidade do Lab, aí eu tranquei a faculdade e voltei para São Paulo. Agora eu tô fazendo faculdade noturna aqui em São Paulo, só que é produção, não tem tanto a ver assim com a mecânica, para eu poder me dedicar pelo menos a parte da manhã e a parte da tarde inteira só pro mercado. Entendi, perfeito. Cara, a gente vai se achando, né? Isso é muito interessante. Também comecei cursando uma faculdade, aí mudei para outra, enfim. E a gente
colocar isso mais em prática aí. Vamos lá, Lucas, qual ativo que você opera, né? Pelo que eu me lembro, você começou operando um ativo, aí você se familiarizou mais com outro, né? Que técnica que você usa atualmente? Léo, cortou um pouco aqui. Foi qual ativo eu uso que você perguntou, né? Perdão. Eu perguntei qual ativo que você opera atualmente. Se eu bem me lembro, você começou por um, depois migrou para outro. Que técnica que você está usando? Só então, eu comecei no índice, no mini índice, só, e no dólar meio que juntos. Aí eu comecei a ficar mais com vocês falaram para eu focar só em um. Aí, com isso, eu comecei a focar só no mini índice, vi que meus resultados não estavam indo tão bons. Aí eu comecei a testar mais o dólar para ver qual que eu ia me adaptar mais. No dólar eu comecei a ter mais resultado, então hoje eu preferi operar só o dólar. E quanto à técnica, eu acho que eu sou mais novo daqui, então eu meio que cheguei sem saber muita coisa. Então, assim, mesmo tendo resultados hoje, eu sinto que eu ainda não tenho uma técnica exata que eu estou usando. Porque de acordo com como eu vejo as aulas, eu fico um tempo testando, ver se eu me adapto a elas, senão eu mudo. Mas principalmente o que está dando mais ou menos certo para mim hoje é tentar ver um pouco de fluxo junto com suporte e resistência, que seria ver fluxo com volume, essas coisas. Perfeito. Beleza, Lucas. E antes disso, bom, você começou a cursar o TNT, você é aluno do TNT. Quanto isso te ajudou na sua jornada? Como é que isso mudou a sua maneira de pensar, enxergar o mercado? Conta para o pessoal, para eles entenderem aí, mais ou menos. Já, é legal porque assim, a gente pegou o pessoal que tem mais experiência e você tem menos tempo de mercado, isso é bem interessante também para o pessoal que vai iniciar, saber a opinião de quem acabou de entrar aí, né? Então, tipo, eu tinha feito uns cursos, mas aqueles cursos de fim de semana, essas coisas, igual a que eu falou, que a galera fala para usar um negócio, aí eu usava, não dava certo, eu ficava tipo, porra, eu não sou bom nisso, etc. Então, o TNT me mostrou que não é porque uma técnica para mim não dá certo que nada vai dar certo. E principalmente a parte que, por exemplo, tem muito trader que a gente sempre comenta de manhã, que fica postando que só tem gain, que só tem, tipo, só vive a vida boa, e, tipo, sempre que eu batia meu stop, eu ficava mal, tipo, nossa, eu realmente sou ruim nisso, porque os caras nunca batem stop, e eu tô há 2-3 dias batendo stop. Então, meio que foi esse choque de realidade que me ajudou muito, principalmente no psicológico, e o psicológico também, que eu evoluí no TNT, tipo, mudou minha vida pra muita coisa, porque eu nunca consegui me concentrar muito bem. Eu sempre, tipo, tava fazendo uma coisa e mexendo no celular, ou fazendo 2 coisas, 3 coisas ao mesmo tempo. E hoje eu já consigo, tipo, me focar em fazer só uma coisa sem ficar me distraindo com coisas ao meu redor. É, porque é uma junção, né? Você começou a descobrir que quando... eu me lembro bem que o Lucas comenta com a gente de manhã que ele descobriu que... Eu até tô falando pra você que me corrija, se eu estiver errado. Que quando você começou a estudar, começou a mudar, né, como pessoa, também começou a mudar no mercado, você começou a se conhecer melhor e você até percebeu que fazendo algumas rotinas, você tinha um dia muito melhor e começou a ser produtivo. Eu vi que você estava batendo meta mais de uma vez, né? E eu fiquei bem feliz com isso. Tipo, antes era meio que exatamente por causa dessa visão que meio que passam em Facebook, Instagram, essas coisas, eu meio que... Sabe, pensava que, é só eu acordar, ficar 5 minutos na frente do computador e fazer o que eu quero depois. E, tipo, comecei a perceber que se eu não tiver uma rotina, não acordar mais cedo, fazer tudo que eu tenho que fazer e sentar no computador com calma, eu não vou ter resultado nenhum. Bacana, Lucas. Obrigado aí por compartilhar um pouco de você, da sua experiência aí como aluno, o que, que você aprendeu. E, cara, boa jornada aí para você, bons estudos, e vamos ficar junto aí, que a ideia aqui é todo mundo crescer junto. Obrigado, chefe. Eu passo novamente aqui pro mestre, pro filho do senhor Miyagi. Fala aí, galera.
Bom, é bacana ver a história do pessoal, né? Cada um, obviamente, tem uma trajetória diferente. E eu acho que isso explica muito porque cada trader ele tem um DNA operacional diferente. Né? A gente teve experiências, vivências diferentes, a gente desenvolve medos ou coragens diferentes. Eu acho que isso tudo acaba influenciando na forma como a gente opera na ponta final. Então, a gente resolveu trazer TNTs de diversos perfis, para vocês terem uma ideia de como eles atuam no mercado, e um pouco da história deles, né, por que eles passaram, e até para que vocês possam, de certa forma, identificar os pontos de convergência. Né? Reparem como a questão emocional é importante para todo mundo, né? Como essa questão de se controlar, de ter disciplina, e de mindset, da forma de encarar o mercado, isso faz bastante diferença. Bom, vale ressaltar, né, a gente colocou aqui numa ordem meio que proposital do Lucas, do Pimenta e da Kel, porque eles são mais recentes dentro do programa TNT, né, mas a gente também tem aqui o Slyman, ele já faz um tempo a mais que está dentro do TNT, vem fazendo um estilo operacional bem legal. É bem diferente da forma como eu, o Léo e a Marta operamos, porque a gente foca bastante no curtíssimo prazo. A Marta, talvez, dentre nós aqui, nós três, seja quem estica um pouco mais as operações. Aliás, é por isso até que eu vou deixar a Marta conduzir esse papo aí com o Slime. Em primeiro lugar, aí, boa noite, Gustavo, seja bem-vindo. Martinha, é contigo. Valeu, Sasaki. Boa noite, Gustavo, tudo bem? Boa noite, Marta, boa noite a todos. Então, tá bom, Gustavo, começa contando para a gente como que foi a sua trajetória, como que você chegou no mercado financeiro, depois conta um pouquinho como é que você foi descobrindo aí o teu operacional. Bom, beleza. Seguinte, eu comecei no mercado financeiro, meu pai me apresentou, né, mas ele apresentou só ações, e tipo, ele manja o básico do básico de ações, e para ele era assim, ação grande caiu muito, compra, subiu 2%, vende. E eu fui aprendendo assim, e fiquei por muito tempo só nisso, mas eu sou engenheiro civil, né? Aí, como eu trabalhei por 9 anos nessa área de obras, eu usava o trading para ter um rendimento a mais só no final do mês, e para mim, querendo ou não, era bom isso, porque subindo 2,5%, para mim já era melhor que uma renda fixa, já estava ótimo. Me achando já... Mas me tira uma curiosidade, desculpa interromper, uma curiosidade é técnica. Como que ele escolhia um ativo e se não subisse 2%? E se caísse? Então, vamos entrar nisso aí. Ele escolhia ativo vendo gráfico grande, assim, mensal, semanal e mensal. E chegando em fundos, assim, isso ele, eu acho que até descobriu meio que pela prática, sem assim, curso, o que era um fundo, né? Ele não sabia, mas ele estava comprando em um fundo. E ele chegava, né, nesses fundos, assim, semanal e mensal, ele comprava e subia um pouquinho e vendia. Só que quando caía, perdia esse fundo, o que acontecia? Ele mantém posição, e é o que eu fazia também. Mantinha a posição, já fiquei posicionado por mais de ano, até voltar no bendito preço. Legal. E como é que foi a descoberta da sua técnica, né? Realmente, a gente percebe que você opera diferente, né? Assim, seus trades são um pouco mais longos e tal. Como é que você... Isso foi influência? Você descobriu isso sozinho? Que você combina, assim, com essas operações? Onde que o TNT se encaixou nisso aí? Como é que foi isso para você? Na verdade, depois de bastante tempo na engenharia civil, já estava querendo trocar de área para uma área que eu achasse que fosse mais segura, perspectiva de futuro melhor. Queria ir para a área de TI. E, ao mesmo tempo, eu queria largar a engenharia e falar, quero fazer um novo curso, área de TI, informática, alguma coisa do tipo, e ter alguma renda. E fui procurando onde eu pudesse ter uma renda, trabalhando de casa ou fazendo meio período, para poder estudar alguma outra área, e foi aí que eu caí no mercado financeiro de verdade, né? Comecei a procurar curso, essas coisas. O primeiro curso que eu fiz foi um da Atom, que foi, para mim, uma grande decepção, para falar a verdade. Curso bem raso, assim, curso de 2 técnicas só. E
Estava quase desistindo dessa ideia de trabalhar com day trade, mercado financeiro, quando eu resolvi dar uma segunda chance para um outro curso, porque conhecendo o mercado de ações, eu falava, pô, dá, eu acho que dá para ter sim uma renda assim. Eu sei que não é fácil, mas deve ter algum jeito que tenha. Aí, pela internet mesmo, achei o portal do trader e o Sasaki me ganhou no curso quando ele falou, se você quer um curso que não é fácil para você, esse é o curso certo. Porque os outros vendem como se fosse day trade uma coisa fácil, né? Você fica milionário da noite pro dia. O Sasaki vendia o curso totalmente ao contrário, né? Falando que não é fácil, tem que ter um esforço. Foi aí que me ganhou. E acompanhando vocês no... Respondendo sua outra pergunta, acompanhando vocês no dia a dia, como que eu descobri meu operacional, foi observando, acho que até mais os seus comentários no portal lá, Marta, do que o portal em si. Porque eu via que você pegava subida, descida, e falava das suas operações, e falava, nossa, preciso aprender como é que ela faz essas coisas. Ó, que legal! Então que bom, foi ajustando a sintonia, né? Porque às vezes, como a gente está num grupo, né? Tem nós três aqui, tem vocês, é comum que cada um acabe se afinizando mais com algum estilo do que outro, né? Isso é bacana também, você ir pegando e ajustando para o seu estilo, assim. Embora você tenha algumas entradas até parecidas com as minhas, que eu já percebi também algumas, principalmente de manhã, né? É legal a gente perceber isso também, que a gente tem essa influência positiva, essa influência técnica positiva, né? Porque vocês estão fazendo ali coisas que eu falo que eu faço, e vocês sabem por quê e como, porque eu não falo antes de fazer, né? E eu percebo que quando a gente chama vocês para comentar, vocês falam, eu fiz uma entrada assim assado, porque, né, fulano me explicou antes e tal. E, gente, a gente não fica dando call, não, viu? A gente entra aqui, cada um faz o seu, depois que termina, que a gente abre e fala, a gente fez isso por causa disso, daquilo, aquilo outro. Então, muito bacana isso aí. E acho que até pelo meu histórico de ter vindo de ações, operações mais longas, meu operacional, assim, no day trade é um pouco mais longo também, que é o que o Sasaki estava falando antes. Costumo ver gráficos maiores também, mas eu estou tentando mudar um pouco para começar a operar mais curto. Entendi, mas você está buscando isso com conforto, você tem consciência que você consegue fazer e tranquilo, né? Sem pressão. Sim, com conforto, e tanto é que eu estou até dando uma focada também no dia em tape reading, só para dar uma... Ótimo. Só que daí já vai para o muito, muito curto, né? Aí eu estou tentando fazer essa transição. Estou até pegando gráficos menores, que eu não costumava usar, que era de 5 e 3 minutos, para fazer uma transição para o... Até chegar... Não sei se eu quero chegar ainda a fazer scalping, né? Mas estou tentando fazer essa transição o mais certo possível. Tem alguma técnica que você prefere? Das que você já conheceu hoje, que você... Sinceramente, eu procuro fazer o que o Sasaki chama de cluster, né? Usar várias técnicas juntas para fazer uma confirmação de uma operação. Aí eu acabo não tendo uma técnica só, é mais um conjunto que eu uso. Mas é bastante baseado em análise técnica, price action. Ah, bacana. Bacana. E como que o TNT ajudou você nesse período todo? Porque você comentou que você já conhecia, né, mercado de ações, então você não chegou assim tão cru, você já tinha tido alguma experiência de abrir boleto, enfim. Isso não era exatamente uma novidade para você, né? Não cheguei cru nesse sentido, mas não conhecia 90% do que o mercado pode oferecer para a gente, né? Conhecia só ações, nem sabia o que era... futuros, praticamente, opções, essas coisas. E para mim, o que o TNT mais ajudou foi nessa parte de abrir muito esse leque de possibilidades que o mercado financeiro é. E também na questão de hábitos e rotinas do dia a dia, me ajudou bastante isso. Que me fez perceber que para eu estar operando bem, eu preciso estar bem comigo mesmo primeiro. Isso me ajudou bastante. Nossa, que legal. Gente, feedback maravilhoso, né? Isso é uma coisa que nós ouvimos de todos vocês aqui. Eu fico muito satisfeita, acho que todos nós aqui ficamos.
A gente fala muito disso, o Léo fala muito disso também, sobre o comportamento. E o Léo, ele fala também, ele, bom, não é segredo, o Léo já fez bastante. É coach, Léo, que você fez? Eu fiz coaching e terapia muitos anos. Terapia foram, acho que, 9 no total e coaching foram 4. Então, eu era uma pessoa que reclamava demais das coisas, resmungão, bravo, estúpido. Hoje em dia eu sou outra pessoa. Então, eu acredito que se todo são muitas engrenagens em que para o relógio inteiro funcionar, você precisa ajustar cada uma perfeitamente, lubrificar cada uma delas. E aí, quando você vai ver, nossa, tudo tá dando certo. Tipo, parece até fácil, não tá dando tudo certo. Não, é porque você batalhou muito e ajustou cada cantinho, né? Eu sou extremamente chato nesse ponto psicológico. Ah, que legal. Nossa, o Léo é outra pessoa mesmo, porque esse cara que ele escreveu eu não conhecia. Eu já conheço o Léo, gente boa, tranquilo, que opera suave, assim. Então, mas isso é muito, muito bacana de ver vocês dando esse retorno, porque, de fato, não tem... Nós somos também, vou fazer alguma analogia com o próprio mercado, né? O mercado tem padrões, nós que somos grafistas, a gente procura padrão de alta, de baixa, de reversão, de continuidade, enfim. A gente também tem um padrão de comportamento, né? Seja no trading, fora do trading. Então, se você tem igual o Léo falou, ele era muito reclamão. Gente, quanto mais você reclama, mais você vai reclamar, e é assim. Não tem outro jeito. E aí, você reclama de um trade ruim, aí o outro também vai ser, porque é um padrão seu. Você acaba atraindo os piores trades para você sempre ter o que reclamar. Então, eu fico muito feliz de ouvir esse feedback aí de vocês, saber que vocês realmente estão mudando aí de hábito. É bem visível isso para a gente que está aqui. E é muito, muito gratificante também para a gente ouvir isso aí de vocês. E que você quer comentar mais alguma coisa, Gustavo? Sobre o TNT, sobre alguma coisa, talvez, alguma dúvida que você tinha antes de entrar no curso e que hoje está muito claro para você? Não, os comentários que eu quero fazer são que, assim, quando eu estava procurando saber mais sobre o TNT, eu vi lá a grade, eu já esperava muita coisa, mas quando eu fiz o curso, putz, foi bem além do que eu esperava. Só que é aquela coisa assim, é igual uma faculdade, se você não se dedica a essas coisas, você não vai para frente, você tem que pegar o curso, levar a sério e estudar também, por fora. Porque tem materiais complementares, tem livros, essas coisas, eu acho que é muito da pessoa se dedicar. Não basta só fazer o curso que você já vai sair bem, não. Boa. Mas, no geral, ele ajuda muito, tanto na parte técnica, quanto na nossa parte pessoal, assim. Ah, que ótimo. Obrigada. Obrigada mesmo. Então, Sasaki, tá contigo. Valeu, Martinha. Eu tô escutando aqui o papo com vocês, conversando com o pessoal pelo chat. Uma coisa interessante, a gente mostra, assim, como a gente opera, né? Mas o grande foco é que a gente não quer mostrar que, o jeito certo é essa forma como eu operei. Eu acho muito, seria assim, um desrespeito com o próprio mercado dizer que um trading, ou dinheiro que se ganha no mercado, consiste em operar um rompimento da primeira hora, sabe? Hoje eu tenho feito algumas operações que são relativamente simples. Elas consistem em pegar momentos de agressão forte no mercado. Quando eu digo forte, é quando entra algo em torno de 1.500 contratos no único minuto no dólar, geralmente propiciado por um único player. E quando acontece isso, eu entendo que não é um fluxo criado por um grupo, mas sim uma única pessoa que precisou executar alguns lotes. E aí eu tenho armado operações na contramão dessas atuações, em vez de entrar junto com esse fluxo pontual. E tem dado muito certo. Só que seria muito simples eu dizer que é assim que se faz dinheiro no mercado. E não é, tá? Isso é o que tem funcionado nesse momento, principalmente porque o dólar não tem engatado grandes movimentos tendenciais. E aquilo que eu comentei, né, eu acho que o mais importante no processo de formação de trader é ensinar a pessoa a pensar. Porque dentro de alguns dias, talvez semanas, não dá para saber quando, mas a única coisa que eu tenho certeza é que o dólar ele vai mudar o seu estilo operacional. E essa tática não vai funcionar mais, né? E quando essa tática deixar de funcionar, eu, óbvio, vou ter que abrir aqui minha caixinha de ferramentas e ver o que pode ser aplicado naquele momento.
O que eu acho muito legal quando a gente bate um papo com os traders do TNT é que eles têm características próprias e eles aprendem a utilizar essas características pessoais a seu favor, né? Então, o que eu acho muito bacana é que o Sliman, ele opera, faz operações um pouco mais longas, e a gente pressiona a galera para eles saírem da sua zona de conforto, porque por mais que tape reading não seja, de repente, tão interessante para se observar operações mais longas, a gente sempre mostra que tem alguma coisa a colaborar. Então, pô, vai lá, olha um pouco de fluxo, né? Ou então aquele cara que, sei lá, ele é dominado pela igreja do fluxo, o pastor do fluxo vai lá, convence ele que aquilo é a salvação e o cara chega achando que o tape reading é o santo grau. A gente, pô, cara, ó, veja bem, a análise técnica tem o seu valor, é uma coisa que surgiu já há séculos atrás, funciona, e você pode sim combinar análise técnica com fluxo. Então a gente também tira esse cara da zona de conforto dele, que é achar que só o fluxo é a salvação, e mostrar como a análise técnica pode colaborar para a vida dele. No fim das contas, é um trabalho inicial de mindset, né? E depois um forte trabalho de domar o seu emocional, o seu psicológico. E o que vai aí no meio disso tudo, o tempero, é a parte técnica, que é o que a gente vai olhando aí. Uma série de setups, né? A gente não apresenta setup como um bloquinho aqui, ó, é assim que funciona. Não, cara, a gente desmembra um setup e fala, olha, a gente usa a média móvel, a gente usa um high-low, a gente usa um IFR, só que você pode alterar o time frame dessas ferramentas de acordo com o tempo gráfico, de acordo com determinados comportamentos de mercado. Então, o interessante é você começar a mostrar o cara para o trader, como que essas ferramentas elas podem ser trabalhadas, né? Como que você pode utilizar aquilo de forma de verdade inteligente em relação ao mercado. Porque o mercado é dinâmico, né? Como eu sempre falo, o que funciona hoje provavelmente não vai funcionar tão bem assim amanhã, porque amanhã o contexto é outro, o mercado mudou e as ferramentas necessárias podem ser diferentes, tá? Enquanto eu converso com vocês aqui, eu parei de responder a galera no chat, mas eu tô lendo aqui bastante coisa, tá? É bem legal o pessoal dividir com a gente um pouco das expectativas, né? O Márcio QB também falou, por exemplo, que ele tem vontade de ter no trading, né, uma forma dele dar uma vida melhor para a família dele, para o pai, para a mãe. E é interessante, porque acho que todos nós, de alguma forma, a gente busca alguma qualidade de vida. Ainda que não seja, pô, vou largar tudo e vou viver só de trading. Não, a gente nem faz essa apologia, né? É muito questão de perfil. Eu acredito que você pode, inclusive, ser um funcionário público, cargo concursado, seguir com essa profissão normalmente, e ao mesmo tempo, como todo mundo, você juntar um dinheiro, né, e investir esse dinheiro com mais sabedoria, né, com mais inteligência. Isso faz muita diferença no longo prazo. Então, mais uma vez, a gente não ensina um macete, né, a gente não ensina um macaco a apertar botão. Ninguém aqui é adestrador. A gente ensina vocês a pensarem e tomarem decisões atreladas à realidade de vocês. Realmente, como eu acredito que um bom investidor, ele acaba se formando, né? E, bom, deixa eu ver aqui, o pessoal vem batendo um papo com a gente, tem bastante alunos novos. Eu gostaria de parabenizar essa galera toda aqui, incluindo aqui o Frederico Guilherme de Carvalho, que acabou de se inscrever no TNT. A gente sabe que esse mercado, ele tem muita coisa por aí, diversos cursos, e quando um aluno ele escolhe fazer parte do TNT, é um voto de confiança, né? Então, da nossa parte, vocês podem ter certeza que a gente está aqui empenhado em entregar para vocês o nosso melhor, né? Como eu falei, a gente tem aqui mais de um século de experiência somada. Só o Chico tem mais de 30 anos de mercado, né? Eu, a Marta, o Léo, cada um de nós temos mais de 10 anos de mercado. Ainda tem o Marcos Moore, tem o Eduardo Becker, enfim, o time aqui é bem grande. E a gente pegou o melhor de cada para poder compor um pouco desse treinamento. E tem muita gente que eu sei, tem interesse, hoje não ainda não cabe dentro da realidade entrar dentro do TNT, mas a gente faz questão
de, independentemente da pessoa entrar no TNT, mostrar que existem formas de você seguir estudando, se aprimorando. Claro que lá dentro a gente tem uma infra melhor, tanto de conhecimento, quanto aulas planejadas e profissionais envolvidos, mas mesmo quem está do lado de fora do TNT, acompanhando a gente no dia a dia, já pega um pouco dessa filosofia, desse pensamento, né? Não existe macete, tá? Não existe o famoso almoço grátis. Maravilha? Daiane perguntando ali, aproveitando, né? Quais os melhores setups para iniciantes? Existem alguns, tá, Daiane? No dia a dia, a gente fala de alguns setups envolvendo indicadores relativamente simples, como bandas de Bollinger, ou sem nenhum indicador, usando simplesmente formações de candle. Eu vou colocar um vídeo para vocês aí mais tarde, falando dos principais setups que a gente aborda no dia a dia. E o ponto principal que eu queria falar para vocês é que esse setup, ele é mais ou menos um parâmetro inicial para você entender a metodologia de operação, que quando a gente faz uma operação, a gente determina um ponto de entrada, base numa regra, um ponto de objetivo e um ponto de saída. Não que essa regra ela é engessada e é aquilo que funciona, mas só para vocês entenderem um pouco da estrutura. Porque é comum, no começo, a pessoa olha e putz, fecha os olhos, aperta o botão, praticamente é isso, e compra. E depois ela fala, e agora? Onde é que eu saio? Quando é lucro suficiente? Até quando é prejuízo suficiente? Que hora que eu saio? Vale a pena eu aumentar a posição ou não vale? Então, o setup ele ajuda a estabelecer algumas metodologias, né? E aí, a partir disso, você vai refinando um pouco desse mindset, beleza? Bom, o Aristóteles, boa noite. O curso disponibiliza, eu recomendo uma literatura técnica de apoio para os alunos vistos nos módulos? Sim, inclusive, putz, eu sou rato de colecionador de livros, né? Hoje, por exemplo, eu não estou em casa, mas quem acompanha as transmissões no dia a dia, vê que eu mostro muito livro de análise técnica, falo livros voltados para mindset, para gestão de risco, para até livro de tape reading, que via de regra eu não recomendo muito, porque a leitura ela não é tão dinâmica quanto você assistir um vídeo. E fora isso, o próprio TNT, cada uma das mais de 100 aulas possui um texto de apoio, né, explicativo, e perguntas de fixação. Então, isso nem todo livro traz. E acho que um curso em vídeo ele acaba ajudando mais nesse caso, tá? Fora os exemplos práticos que a gente acaba abordando no dia a dia com as aulas ao vivo. Eu acredito que isso é uma das partes que tem maior valor, porque uma coisa é você ler e escutar um negócio na teoria, mas eu diria que essa teoria ela só é completa a partir do momento que você vê ela se transformando em prática. Então a gente tem ali um viés bem prático, até porque é uma das formas mais eficientes de você fixar isso na sua cabeça, né? Bom, a José Edmar perguntando mais sobre o TNT, sobre o valor do curso. Seguinte, o José Edmar, eu vou passar o link para você poder explorar o programa TNT em detalhes. Hoje, a gente começou segunda-feira, né? Começou na segunda-feira a inscrição com um valor especial e vai até hoje, às 23h59, tá? Essas condições especiais, elas não duram para sempre. A gente abre um período de campanha, vamos dizer assim, até para explicar como o programa funciona e não só a questão de explicar como o programa funciona, mas como a cabeça de um trader funciona e essa questão de mindset, como a tua lógica de se desenvolver como um trading, de criar um trading plan, ela deve funcionar, tá? O Francesco todo dia ali elogiando a Martinha. Martinha agradece aqui os elogios. E de volta aqui um pouco, estava falando com o pessoal do YouTube, né? Quem acompanha a gente pelo YouTube, aliás, pode entrar lá dentro do portal. De volta com a galera do chat, o Dan Ordones pergunta se o TNT ele tem um cronograma para fechamento de turma. Hoje as turmas são cíclicas, né? A gente elabora 6 meses de grade de aula, então
Daqui a pouco, quando eu chegar em junho, eu já tenho a grade para o segundo semestre. Toda semana tem aulas voltadas para os níveis iniciante, intermediário e avançado. E a gente procura alternar esses assuntos, falando hora sobre técnica, hora sobre questões gerenciais, né, de gestão de risco, hora sobre a parte emocional, a parte de ferramentas psicológicas, entre outros assuntos de interesse do mundo trader. Então, o curso ele acaba sendo cíclico, né? E fora isso, tem todo o material e-learning. O material e-learning, eles são em 13 módulos. A ideia é que esse conhecimento ele é sequencial, mas caso você queira pular alguns módulos e ir direto num assunto do seu interesse, você pode fazer isso. Como é que acontece? O aluno se inscreve, os 4 primeiros módulos que são liberados para ele, que ficam disponíveis no primeiro mês, ao longo do curso todo, mas eles já são logo de cara disponibilizados, eles são módulos mais gerais, né? Então, fala de diversas vertentes do mundo trader, mas de forma mais geral. A ideia é promover certa abrangência no seu repertório de técnicas. Do módulo 5 até o módulo 8, no meio disso tem um módulo bônus, a intenção é aprofundar. Então ali você vai ter um módulo específico sobre análise técnica, sobre tape reading, um módulo específico sobre ferramentas e tecnologia para trading e um módulo bônus sobre mesa proprietária. A partir disso, a gente volta a abordar um pouco mais de abrangência no repertório do trader, mas já focando em outros pontos mais amplos. Então a gente vai falar de mercado de opções, de técnica de análise fundamentalista e macroeconômica, de mercados internacionais, o que inclui Forex, Nasdaq, Bolsa de Nova York e até criptomoedas. E, enfim, ainda tem um módulo com aulas de traders participantes, né, com aulas extras, tá? Para preencher esses espaços de aulas teóricas, como eu falei, já tem as aulas ao vivo, né? E fora isso, 2 vezes por ano nós promovemos um TNT Day, que é um encontro presencial que ocorre em São Paulo e exclusivo para os alunos TNTs, onde a gente traz traders convidados, alguns traders que são lendas e outros traders que são alunos TNTs que viraram a chave. E a gente promove, de fato, um networking, uma aproximação entre as pessoas, porque a gente acredita fortemente que essa é uma das componentes mais importantes para o desenvolvimento no trading. Né? Você está em contato com top traders, não só top traders, traders no mesmo nível que você, em fase de desenvolvimento ainda. E os resultados que a gente tem atingido com os alunos têm se provado que a metodologia funciona e funciona muito bem. A gente segue bem feliz aí com o que a gente tem acompanhado. Tá? Bom, vamos ver o que mais aqui. O Fábio elogiando ali o curso de Price Action do Edu. Tem nem o que falar, né? O Edu é craque nisso, é muito fera. Manda bem demais. E tem uma galera nova chegando aqui. Show de bola. Vilela falando que opera no mercado há 28 anos. Pô, que bacana, Vilela. Acompanhar o Portal do Trader é realmente de encher os olhos. Estão de parabéns. Já tive muito loss, mas a perseverança e a disciplina ajudou a chegar até aqui. Parabéns a todos do portal. Bom, valeu, cara. Valeu. Muito obrigado aí pelo feedback, pela presença de todos. Na quarta-feira, vocês acompanhando aqui, dividindo um pouco da experiência de vocês com a gente. São todos muito bem-vindos, tá? Rafael Tadeu, tô vendo aqui, acabou de se tornar um aluno TNT. Seja muito bem-vindo, Rafael. Obrigado por confiar aqui no nosso trabalho. Pode ter certeza que do nosso lado faremos de tudo para promover aí a sua jornada no mercado. RILB pergunta se no TNT existem simulações para atuar no mercado. Sim, inclusive a gente fala de algumas ferramentas, né? Como eu falei, tem um módulo que a gente fala de plataformas e de tecnologia para trading. A gente dá uma orientação nesse sentido. Eu não gosto de fazer uma apologia, de falar, cara, tem que usar a mesma plataforma que eu opero, porque eu entendo que cada trader acaba tendo uma determinada necessidade, e às vezes nem precisa pagar por uma plataforma cara para isso. Então, a gente tem um cuidado de fazer a pessoa pensar um pouco, em primeiro lugar, nas necessidades dela, né? O que, que ela precisa para, num segundo momento, ela escolher uma plataforma adequada aos seus objetivos, à sua realidade. Como eu falei, a gente não traz uma informação pronta, né? A gente forra a pessoa com técnicas e exemplos
para que ela aprenda a pensar. E a partir disso ela consiga construir uma solução adequada à realidade e os objetivos dela. Tá ok? Acho que isso é uma coisa importante. As pessoas olham muito para fora, mas o que constrói um bom investidor, um bom trader, são características internas. É o nível de disciplina da pessoa, o nível de paciência, as ambições de cada um, a condição financeira que cada pessoa tem, a disponibilidade de tempo. Para pensar, são todas características pessoais. Então, a partir disso, a gente ajuda a pessoa a direcionar os seus estudos, a sua atuação no mercado, para algo mais adequado ao perfil dela. Beleza? Mais uma vez, o nosso foco principal aqui é ensinar os alunos do TNT a pensarem, tá? Com os pés no chão. Não existe solução pronta. Maravilha? O Armando perguntando se tem previsão de novas turmas. Como eu falei, as turmas são cíclicas. Não tem mais esse negócio de novas turmas. Hoje, felizmente, a gente conseguiu criar um curso em que, a qualquer momento que você ingressar dentro do TNT, você consegue acompanhar o que está rolando lá dentro. O grande ponto é que, nesses últimos 3 dias, nós abrimos inscrições com condições especiais. Você vai conseguir entrar dentro do TNT com um descontão de R$1.000. Aí, R$1.000, galera, para quem está operando day trade, por exemplo, é o orçamento de um mês de trading tranquilo, né, para você seguir operando todos os dias e fazendo diversos testes práticos no mercado real. Acho que faz uma diferença interessante para quem está pensando principalmente no day trade, por exemplo. Né? O Dan perguntando se é possível rever as aulas, os períodos disponibilizados, quantas vezes quiser. Sim, você pode ver as aulas quantas vezes e de onde você quiser. Tá? Se alguém tem dúvidas sobre isso, eu posso fazer o seguinte. A gente vai num exemplo prático aqui. Vou dividir a tela com vocês. Estou aqui novamente dentro do TNT. Eu vou voltar lá dentro da página do curso. Né? A gente pode descer lá embaixo, no finalzinho. Ah, aqui tem a grade das aulas ao vivo, né? Então, semana que vem, por exemplo, a gente tem uma aula sobre o que é stop e gestão. Essa aula vai ser com a Marta, se não me engano, está escrito aqui, ó, Marta Matsumura, nível iniciante. Na quarta-feira tem uma aula comigo, já é mais de nível avançado, sobre plano de evolução contínua para day traders, né? Na quinta-feira, 20h30, vamos ter coaching para traders com a Luana Schneider, do Market Minds. Então, toda semana a gente tem aula nova rolando, e aqui vocês conferem a grade. Mas, eu ia falar de poder assistir quantas vezes quiser a aula. Isso está lá na videoteca TNT. Tá? Se você clicar aqui, você vai parar dentro da videoteca, e aqui você tem acesso a todas as aulas anteriores, podendo acessá-las e assisti-las quantas vezes você quiser. Maravilha? Se tiverem alguma dúvida, agora é a hora, pessoal. A gente segue aqui disponível para responder todos vocês. Fala, Maíra! Uma coisa que percebo é dificuldades, pessoas em usar plataformas. Isso é elaborado no curso? Sim. Mas, além do curso, Maíra, quem pode te ajudar com isso é um assessor de investimentos, por exemplo. Tá? Esse profissional, eu já estou te dando uma dica. Você aprende isso dentro do TNT, a gente fala, a gente convida os próprios programadores das plataformas para darem aulas dentro do TNT, mas um assessor pode te ensinar isso, tá? Porque ele é um agente especializado em produtos de investimento. No dia a dia, ele está lidando com plataformas, com produtos de investimento mesmo, desde ações, contratos futuros, até CDB, LCI. E eles podem, inclusive, te ajudar a escolher uma plataforma mais adequada para o seu perfil. Beleza? Se você quiser saber um pouquinho mais, aí no chat, agora há pouco estava o Marcos Moura, ele, por exemplo, é um assessor, que inclusive atende ali a minha conta de investimentos, e quem, putz, salva minha pele pra caramba no dia a dia, tá? Fala Fábio Crescentini, pergunta indiscreta, o que acham do FICUB? Olha só, bom, eu vou contextualizar para o pessoal de forma geral, né? O FICUB é um plugin, né? Uma metodologia desenvolvida por um americano, residente no Brasil, o Bo Williams, para quem não conhece, ele é um analista, não sei se continua como analista, enfim. A metodologia dele é para você contratar esse serviço, né, um sinal que ele acaba emitindo. Particularmente eu não utilizo, mas eu já escutei bons feedbacks, tá? Bons feedbacks. A impressão que eu tenho dele é bem positiva, do Bo Williams. Mas assim, é um plugin. De forma geral,
Eu não me identifico muito com o plugin, porque como eu já falei para vocês, eu não acredito em solução pré-pronta, eu não acredito muito em receita de bolo. Quem me acompanha no dia a dia vê que eu faço análise de tape reading no meu book de ofertas e times em trade, não tem filtro, não tem nenhum tipo de plugin, não tem nenhum penduricalho desse tipo, tá? Então, é a forma como eu me encontrei no mercado e a forma como eu costumo atuar. Vai muito de cada pessoa, mas via de regra, os top traders que eu conheço, eles não ganham dinheiro no mercado graças a um super indicador maravilhoso, porque faz 90% do trabalho. Beleza? Luara Chus Batista, seja muito bem-vinda aí ao programa TNT. Será um prazer imenso tê-la na turma e fazer parte da sua jornada no mercado financeiro. Maravilha? Vamos lá, o que mais a gente tem aqui? Vinícius Goulart perguntando, no TNT, vocês abordam padrões harmônicos? Sim, com certeza. Inclusive, vai ter aula boa por aí, viu? Acabou de chegar ali material pesado. Comprei, veio de fora. É, faz algumas semanas que eu estou estudando, a Martinha também estuda bastante isso. A tela dela, né, forrada de padrões, parece até uma obra de arte. E a gente fala, sim, sobre essas questões, tá? Pode ficar tranquilo que já teve aula sobre o assunto e vai continuar tendo. A gente sempre procura dividir com vocês aquilo que a gente vem, inclusive, trabalhando na atualidade. Beleza? Vamos lá. Show de bola, bastante gente aqui. A Janaína. Jana é uma pessoa muito bacana. Inclusive, dá um spoiler aqui, é claro, se a Jana aceitar. Eu gostaria de vê-la dando um pouco do depoimento dela no TNT Day, né? Para quem não sabe, galera, a gente tem dois encontros presenciais dentro do programa TNT. O próximo vai ser agora em março, dia 16, é um sábado, acontece em São Paulo. E a gente sempre traz alguns cases, né, de alunos TNTs que a gente fala viraram a chave. Claro que o TNT, eu já falei, a gente não faz apologia, larga tudo que você faz e vem viver de trading. Mas é sempre muito interessante ver como pessoas oriundas de diversos ramos profissionais, elas se desligam daquela determinada atividade para se dedicar exclusivamente ao mercado e dar certo. Então a gente gosta de trazer alguns cases desses, a Jana é um deles, né? Inclusive muito legal, porque ela chegou insegura, como toda pessoa que inicia uma nova atividade, não sabia nada de mercado, e ela aprendeu do zero, tudo dentro do TNT. Pessoa hiper, hiper, hiper disciplinada, então é mérito dela, né? E pô, show de bola quando ela falou que recentemente ela ia virar a chave e ia começar a se dedicar full time ao mercado. Então ela vai ser uma das pessoas que, claro, vai depender do aceite dela, mas eu gostaria muito de vê-la contando um pouquinho da sua experiência, né? Bekele também é outro, família inteira aí passou pelo TNT. A gente tem uma grande satisfação aí de poder ter feito e continuar fazendo parte da jornada deles no mercado, tá? Fala aí, Jacob. Perguntando se eu estou respondendo as perguntas pelo portal. Não, eu também estou de olho aí nas perguntas do YouTube, tá? Então, você só me desculpa porque tem bastante pergunta, eu não consigo ler tudo ao mesmo tempo, mas a gente chega lá. Ricardo Boneto decidiu se tornar um TNT. Seja muito bem-vindo, Ricardo. Será muito bom tê-lo aqui no nosso time e fazer parte da sua jornada. O Jacob pergunta, você acha possível um trader virar gestor de asset sem ter uma graduação? Não, por um motivo muito simples. Para você ser gestor de uma asset, você precisa de uma certificação. E a certificação, uma das exigências é que você tenha tenha nível superior, né? A mesma coisa se você quiser ser analista. Para ser analista, precisa ter um certificado chamado CNPI. E para ter o CNPI, um dos requisitos é ter uma graduação, tá? Em termos técnicos, você tem plenas condições de se tornar um gestor, inclusive é o que a gente faz, só que a gente mostra como um trader pode ser um gestor de sua conta pessoal, né? Claro que quando você vai gerir um patrimônio maior, a brincadeira é diferente, né? É diferente. Quando você está pilotando só o seu patrimônio, você está pilotando jet ski. Quando você está trabalhando dentro de uma asset, é um transatlântico. Então exige técnicas novas, mas o foco é mostrar um pouco de visão estratégica e metodologia. A partir do momento que você tem esse mindset, você consegue desenvolver isso em muitas outras frentes e em outras dimensões também, ok?
Beleza? Inclusive, dentro do TNT rola uma coisa muito legal, pessoal. Já fazem bons anos que a gente forma traders no mercado, tá? Por questões éticas, eu não cito os nomes, mas hoje a gente tem pessoas que passaram pelo TNT e são analistas dentro de diversas corretoras, tá? Alguns top traders que vocês conhecem nas mídias foram alunos TNTs. E vira e mexe, por conta disso, as pessoas vêm até mim e falam: pô, Sasaki, você não tem alguém para me indicar? Então, tem muito aluno TNT que a gente acaba encaminhando. Pô, esse cara aqui é dedicado, faz um tempo que está no mercado, acho que vale a pena você bater um papo com ele e trabalhar com esse cara, porque ele é bom, ele tem um embasamento técnico muito bom. E, inclusive, nós mesmos costumamos contratar quando a gente precisa ampliar a nossa equipe, né? E a gente sabe que a prata da casa é muito boa, fazemos questão de trazer gente do próprio TNT para trabalhar no portal, tá? Então, assim, só pegando um gancho do que o Jacob falou, né, de trabalhar numa asset, o TNT, felizmente, eu sou muito grato por isso, ele se tornou uma porta de entrada de muitas pessoas dentro do mercado financeiro como profissionais, dentro do mercado corporativo. Tá? Não que esse seja o nosso grande objetivo final, mas sim, possibilita essa parte. Maravilha? Bom, vamos lá. Eu vou convidar aqui um pouquinho mais a Marta e o Léo para baterem um papo com vocês. Né? Estou vendo que a Marta está conversando bastante no YouTube. Tem bastante gente perguntando. Tem algum ponto que você queira citar, Marta, complementar? Sinta-se à vontade, principalmente com relação a o que você acredita que dentro do TNT possa colaborar aí para a evolução das pessoas. E até mesmo porque o pessoal deve estar cansado de me ver falando. Bom, Sasaki, eu penso que o principal que eu percebo que, como nós, né, que produzimos conteúdo ali também, a gente está sempre estudando, a gente sempre tem alguma coisa que não estava lá e vai passar a estar lá, para a gente contribuir com as pessoas. Então, sempre vai ter novidade, sempre vai ter uma técnica diferente, uma mistura nova, algum complemento ali para ajudar vocês a operar melhor. Porque não são só os alunos que estão ali para aprender, nós também, a gente tem essa responsabilidade grande que é de ensinar vocês, e não tem nada mais estimulante para aprender bem quando você tem que ensinar alguém. Então, fazer parte dessa turma aí de professores do TNT me faz querer aprender cada vez mais. E o Sasaki vê aqui que eu também vivo estudando, eu pego algumas coisas novas que eu nunca tinha visto antes, e pesquiso e aplico nos meus gráficos, nos meus trades. Às vezes dá certo, às vezes dá errado, e eu vou fazendo uns ajustes finos, e eu costumo dividir isso. Então, essas novidades a gente sempre vai trazer para o TNT. Então, eu penso que isso é algo bastante positivo, que sempre vai colaborar com vocês e vai ajudar vocês a refinar, né, as operações de vocês. A gente fala, óbvio, que o básico a gente tem que saber sempre. É bom ter um gráfico limpinho, né, para poder operar, porque às vezes a gente coloca tanto estudo, tanto traço, que a gente fica enviesado, mas é importante a gente saber usar várias ferramentas mesmo, né? Várias técnicas. E sem contar que a parte psicológica também a gente reforça sempre, o tempo todo, enfim. Voltando aqui comigo, então, galera, eu vi um pessoal perguntando sobre o TNT Day, né? Uma coisa muito bacana. A gente acabou de confirmar, assim, talvez um dos maiores traders do Brasil vai participar nesse TNT Day. Eu vou manter um pouco do suspense, não vou falar quem é, não, porque eu gosto de surpresas, né? Mas, para adiantar um pouquinho, aqui atrás está passando um pouco da filmagem do espaço que a gente reservou para fazer esse evento. É um salão bem grande, porque é o último acontecendo na Faria Lima, num grande edifício comercial, e apesar dele ser grande, o lugar acabou ficando pequeno, né? Então, para esse próximo evento, a gente arrumou um lugar bem bacana, bem espaçoso. E, putz, o time que a galera que vai vir nesse TNT daí vai ser bem legal para palestrar para vocês. Bom, perguntaram aqui se a gente passa o dia inteiro em frente à tela, assim, né? A gente, a nossa rotina que parece
um BBB dos traders no dia a dia. A gente divide bastante da nossa rotina com vocês. E a gente faz com a intenção de mostrar um pouco da realidade do mercado, tá? A gente não está aqui para passar call para ninguém, a gente não está aqui para fazer ninguém gerar corretagem. Não somos atrelados a nenhuma instituição financeira. Somos todos traders independentes atuando em contas pessoais, beleza? Enfim, pessoal, a gente passou aqui um pouco das 9 horas. Acho que já deu para bater um bom papo, né? Tem mais gente aqui se inscrevendo. Fala Felipe Faglione Cordeiro, seja muito bem-vindo ao programa TNT, assim como Jairo Viana Assunção, sejam bem-vindos aí, será um prazer fazer parte da rotina de vocês no mercado, né? E, enfim, estou vendo aqui que tem bastante gente engajada no nosso trabalho. Olha lá, o Maldito, esse acompanha a gente todos os dias, já mandou um depoimento incrível para mim, gostei de ver. Um cara que está evoluindo aí há um bom tempo no mercado, né? E ele está perguntando se o TNTD vai ser transmitido. Vai. A gente vai transmitir sim o TNTD. Inclusive, para quem não puder acompanhar presencialmente, a gente vai transmitir ao vivo sim. Maravilha? Turma, muito obrigado pela atenção de todos vocês. Espero que tenhamos matado boa parte das dúvidas. Se alguém tiver mais alguma dúvida, fica aí a sugestão. Vocês podem mandar um e-mail para a gente. Tá? E só para fechar, eu vi que tem algumas perguntas, eu vou responder aqui. O Jacó perguntando: estou à procura das respostas a dia, tive informações de uma empresa de treinamento para certificação CGA, FK Partners. Boa, cara, FK Partners é uma empresa muito boa. Tá? Não está sendo pré-requisito a graduação, então só se alguma coisa mudou na legislação. Até onde eu sei, tá? O CNPI, ele exige graduação, e o CGA pau a pau com o CNPI. Então, salvo engano, ele exige nível universitário. E de forma geral, eu posso afirmar para você que a prova não é algo muito fácil do CGA, beleza? Mas, enfim, se a FK Partners te afirmar isso, com certeza eles são muito competentes, estão aí no mercado há muitos anos, pode confiar, uma instituição de confiança. Maravilha? TNTD, pessoal, vai ser dia 16 de março, né? Daqui a um mês, aí em São Paulo. Dessa vez a gente vai fugir um pouquinho aqui do miolinho financeiro, a gente vai fazer na zona oeste de São Paulo, foi onde a gente encontrou um espaço que comportava o tamanho do nosso evento. E como sempre, a gente vai terminar o TNTD com um happy hour, sem hora para acabar, tá? A gente ainda está decidindo onde vai ser esse happy hour, até porque vai ser véspera de St. Patrick's Day, e todos os pubs e bares da cidade de São Paulo estarão provavelmente cheios por conta disso. Olha lá, José Rodrigues Andrade decidiu se tornar um TNT, seja muito bem-vindo, José Rodrigues. Será um prazer imenso fazer parte da sua jornada no mercado. Obrigado por confiar no nosso trabalho e da nossa parte. Pode ter certeza que a gente vai dar o sangue para que você atinja aí seus objetivos nesse mercado. Maravilha? Show de bola, galera. Desejo a todos aí um excelente descanso. Amanhã cedinho estaremos todos de volta aqui com vocês. E foco nesse mercado, porque, bom, oportunidade é o que não falta nele, não é mesmo? Forte abraço, galera. Valeu. Valeu, pessoal. Obrigado a todos aí. Boa sorte, amanhã nos vemos. Fiquem com Deus. Um grande abraço. Tamo junto. Falou.